porque a palavra de Deus é que nos revela, é que nos fortalece, é que nos renova. A palavra do Senhor e nos dá esperança e nos dá certeza do nosso milagre. Amém? Vamos lá no livro de Salmos 142, versículo 5 ao 7. A ti, ó Senhor, clamei. Eu disse: Tu és o meu refúgio, a minha porção na terra dos viventes. Atende ao meu clamor, porque estou muito abatido. Livra-me dos meus perseguidores, porque são mais fortes do que eu. Tira a minha alma da prisão, para que louve o teu nome. Os justos me rodearam, pois me fizeste bem. Glória a Deus, aleluia. Aqui o salmista clamando ao Senhor: Senhor, atende ao meu clamor, estou abatido. Livra-me dos meus perseguidores. Livra-me dos meus perseguidores. Amados do Senhor, a perseguição sempre aconteceu. Sempre o mal agiu para querer destruir as pessoas. Sempre o mal agiu usando pessoas para querer nos frustrar, para querer nos tirar dos propósitos de Deus. Aqui o salmista estava desesperado, né? Senhor, tira minha alma da prisão. Gente, imagina a angústia daquele salmista quando ele estava clamando ao Senhor. Mas ele fala: Senhor, tu me faz bem. Porque, amados, o mal sempre age. Sempre ele vem para querer nos derrubar, para querer nos atingir. Mas aqui o salmista fala: Senhor, mas o Senhor me faz bem. A tua presença me faz bem.